Bom dia, galerinha, tudo bom com vocês? Então, hoje temos aula de ciências e vamos falar sobre um assunto muito importante, que é a fogueira de São João. Continuando, nesse tema do São João, a fogueira de São João ela é uma tradição que é realizada todo ano por quem comemora a festa. Só que esse ano nós sabemos que o nosso São João ele vai ser em casa, vai ser um São João diferente, vai ser um São João muito complicado. E a fogueira de São João, ela também não será permitida nesse ano de 2020 por conta da pandemia do coronavírus. O coronavírus, ele traz doenças de insuficiência respiratória para as pessoas que estão no grupo de risco. Sendo assim, a fumaça que é provocada pela fogueira de São João, ela é prejudicial para essas pessoas. Dessa forma, em alguns locais, a fogueira de São João não será permitida dentro do ano de 2020. Eu trouxe aqui para vocês um cordel, em que vocês terão que escutar o cordel com muita atenção e responder algumas perguntinhas que eu vou colocar aqui para vocês também sobre a fogueira de São João, tá certo? Tenham um bom